Olá, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Hoje eu vou falar como controlar a ansiedade sem medicamentos. É possível, Lu? Como é possível? Lembrando que existem várias alternativas terapêuticas que você pode sim aplicar na sua ansiedade. Lembrando que a ansiedade é normal. O que não é normal quando a ansiedade está causando transtornos na sua vida? A ansiedade, ela vem de traz vários sintomas, né? A pessoa pode sentir o suor das mãos, sudorese, ela pode sentir o coração acelerado, ela pode sentir uma tontura. Lembrando que isso é um nível de estresse também hiper, mega, master elevado. O estresse é um dos responsáveis por ativar esse sentimento de ansiedade. E geralmente esse sentimento de ansiedade está na região da barriga, no peito, alguns têm na região da cabeça. Falando nisso, aonde é que você sente a sua ansiedade? Coloca aí nos comentários. Aonde é a sensação de ansiedade no seu corpo? Coloque aí. Comecei a sofrer de crise de ansiedade depois que vivi um relacionamento tóxico, abusivo com um narcisista. Muito bem, Rafinha. O que acontece? Seu sistema está programado, tá? Para você sempre ficar alerta, porque você corre risco de vida. Então ele dispara lá na amígdala cerebral, tá bom? Que fica nessa região aqui, por aqui na nuca, mas ela dispara demais adrenalina, adrenalina. Ih, gente, acabei esquecendo, noradrenalina, esse nome. Cortisol saiu. Cortisol fazendo você ficar alerta o tempo todo. E deixando você com essas crises de ansiedade, Rafinha. Mas tem sim como reprogramar o seu sistema, reprogramar as memórias, ressignificar e você pode sair das crises de ansiedade. Ok, Rafinha? Tem como se mudar isso, tá bom? E é possível também sem a medicação. A medicação ajuda as crises não piorarem, mas isso você vai trocando também algumas medicações. Lembrando que os prejuízos da química é muito maior do que você aplicar técnicas terapêuticas de última geração que nós temos para ajudar vocês a vencerem crises de ansiedade, depressão, transtornos emocionais. Lembrando, se vocês aplicarem as técnicas, eu sempre falo para as pessoas, se vocês aplicarem as técnicas da forma que eu ensino, de uma forma muito simples, tudo bem aí? Ok? Tá me ouvindo bem? Ok? Tudo bem. Se vocês aplicarem as técnicas da forma que eu ensino, fazer com frequência essas técnicas, logo, logo vocês dirão adeus a crises de ansiedade, também a estados de angústias, da aceleração do coração. Hoje mesmo, eu atendendo uma das minhas clientes, ela teve uma crise junto comigo na sessão. Em menos de um minuto, ela saiu da crise de ansiedade. Menos de um minuto. Faço um manto, faço psicoterapia, mas quando lembro, af, as crises vêm. Sim, Rafinha, porque você não tratou a origem, tá? Você pode fazer mantras, você pode fazer psicoterapia. Se você não tiver técnicas que ressignificam os traumas vividos, não vai resolver. São apenas paliativos. É como você colocar, tampar a ferida apenas com aquela casca por cima. É como se colocar um band-aid, tá? Você deve continuar fazendo seus mantras, deve continuar fazendo psicoterapia. Mas eu recomendo que você vá na raiz e ressignifique as memórias que te fazem ter crise de ansiedade, ok? Sejam todos bem-vindos, boa noite. Vocês também estão me ouvindo bem? Me vendo bem? Coloque aí. O meu objetivo aqui hoje, nesta noite, é dizer para vocês que é possível vencer a ansiedade exagerada, a ansiedade que está causando transtorno sem medicações.
Os prejuízos das medicações são gigantescos pro resto da vida, dependendo do período que você toma essa medicação, ou dependendo também da dependência emocional que você tem da medicação. Então eu aconselho você que, além da medicação que você está tomando, você coloque junto técnicas terapêuticas de última geração. Eu estou lançando hoje o meu curso chamado Controle Ansiedade Sem Medicamentos. Esse curso vai ajudar você a ter mais paz interior, a você controlar a ansiedade de uma forma eficaz, com técnicas simples demais de auto-aplicação. Você vai começar a sentir mais leve, você vai começar a diminuir a aceleração do coração, e aplicando constantemente essa técnica, vai desaparecer também esses transtornos que a ansiedade causa. Vai ajudar você elevar a autoestima, porque fala a verdade, gente, ter crise de ansiedade, andar com ansiedade causando transtorno na nossa vida, dá desânimo. Dá desânimo de viver, fala a verdade. Dá vontade de sumir, dá vontade de desaparecer do mapa. Só que calma, tem saída. Oi, voltou. Acho que deu uma paradinha. Vamos ver, parece que minha internet. E meninas, vocês estão me ouvindo? Vê como é que ficou aí, por favor. Meninas, vocês estão me ouvindo? Nossa, o sinal tá muito ruinzinho. Vamos melhorar isso. Só um momentinho aqui que vamos melhorar. A internet deu um piscar aqui e a gente já volta melhor. Vamos lá. Tem alguma coisa na internet? Vamos ver agora. Meninas, voltou? Voltou, meninas? Tá funcionando? Coloque aí, por favor, assim, faz a mãozinha assim, coloca assim se tá funcionando, por favor, meus amores. Se tá funcionando normal, coloque assim, por favor. Hoje eu estou falando como você pode controlar a ansiedade sem medicamentos. Porque isso, ai, que bom, obrigada, meus amores. Porque os medicamentos trazem muitos prejuízos, entre eles a dependência química. A partir de 6 meses pode causar também problemas na libido. Olha que interessante. E também você pode ir trocando de medicação até acertar. Lembrando que a medicação em si, ela vai ajudar aonde? Ela vai ajudar nos sintomas. Só que, na verdade, a ansiedade ela tem que raízes profundas e que precisam ser liberados. Precisa ser liberadas essas raízes. Precisa, ó, ir embora da sua vida. Essas raízes têm muito a ver com situações que nós vivemos no passado, desde o ventre da mamãe, pode-se dizer, algumas da fase da infância, outras na adolescência. E na fase adulta é o resultado de tudo isso que nós estamos vivendo. Então, o que eu tenho para oferecer para vocês, que vocês podem fazer para se sentir? Coloca aí, quem quer sentir mais paz? Coloca eu. Quem quer se sentir mais leve? Coloca eu. Quem quer elevar sua autoestima? Coloca eu. Quem quer agora, nesse momento, nesse se sentir mais animada, coloca eu. Quem quer poder controlar mais essa ansiedade, coloca eu. Quem quer, na verdade, seja bem sincera, quem quer, na verdade, poder ter mais equilíbrio emocional, coloca eu. Quem quer realmente controlar as crises de ansiedade, coloca eu. Agora eu vou perguntar. Tem algumas meninas que já passaram comigo e sabem que as técnicas que eu ensino para vocês são técnicas de última geração para alívio imediato da ansiedade. E eu preparei um curso, Controle a Ansiedade Sem Medicamentos. Esse curso vai te ajudar a encontrar as raízes. Quem quer encontrar as raízes da sua ansiedade, coloca eu. Eu quero. Você vai encontrar as raízes da ansiedade, você vai saber como liberar essas raízes da ansiedade.
Como mandar embora sentimentos de angústia? Como diminuir sentimentos de tristeza? Sensação de ansiedade você sente aí no estômago? As mãos, sudorese nas mãos. Coloca eu, se você quer realmente, de fato, começar a resolver isso. Coloca eu quero, Lu. Nesse curso, eu coloquei as técnicas mais poderosas que tem de terapias rápidas, terapias breves para poder resolver. Porque muitas vezes vocês não têm resultados nas terapias tradicionais. Elas ajudam? Ajudam. Os mantras ajudam? Ajudam. A fé ajuda? Ajuda. Mas para resolver, você precisa tratar as origens. E nesse curso online que eu estou oferecendo para vocês hoje, vai ajudar vocês a encontrar as origens e também a começarem hoje ainda. Se você adquirir hoje ainda, você vai começar já a liberar o sintoma. Uma das técnicas que tem no curso, e essa técnica é fantástica, é a técnica do EFT. O EFT é uma técnica que trabalha com liberação de carga emocional nas memórias que nós temos do passado, também em dores que sentimos no nosso corpo, ajuda e muito a diminuir, a controlar o estresse, a ansiedade. Talvez você não saiba, mas um dos maiores problemas de quem tem ansiedade, quem tem depressão, é o estresse. O estresse em nível muito elevado. E aí eu quero perguntar, se você fosse dar uma nota para o seu estresse agora, pensando você está estressado, coloca aí. Se você está estressado, coloca que nota você dá para o seu estresse de 0 a 10, sendo 10 uma nota muito alta. Coloque aí, por favor, nos comentários. Que notinha você vai dar para o seu estresse? Eu quero aplicar aqui uma técnica, uma das técnicas que tem no curso. E esse curso você vai ficar com ele para sempre. Esse curso, você vai comprar e vai ficar com esse curso para sempre, com as técnicas para você aplicar na hora que você quiser. Ok, só a Inácia, quem mais? Que nota você dá para o seu estresse de 0 a 10, sendo 10 muito elevado? Eu só vou aplicar a técnica se vocês colocarem a notinha aqui para os seus estresses. Para o seu estresse, coloque aí. 9, Tamar! Nossa, esse nome é lindo também! Muito bom. Que nota você dá para o seu estresse? Coloque aí, sendo 10, uma nota muito alta. O estresse, existe o estresse crônico e o estresse pontual. Você sabia disso? Acho que não, hein? Então, o estresse crônico é aquele que já está o tempo todo com você, sudorese, taquicardia. Olha para você ver. Isso tem a ver, Lu, com estresse? Claro. Esse estresse que ativa a ansiedade, você não cuida da ansiedade, não cuida do estresse, não cuida da ansiedade. A ansiedade ela pode ser leve, moderada e grave. Não cuidou, pode ser transtorno de ansiedade generalizado ou pode ir para depressão leve, depois depressão moderada, depois depressão grave. Aí vem outros tipos também de depressão. Olha a importância de você cuidar do seu estresse, limpar o seu coraçãozinho para deixar ele zen. Tá? Vamos lá. Quem mais? Se você pudesse dar nota para o seu estresse, que nota você estaria, sendo que 10 é uma nota muito elevada? Coloque aí, por favor. Um outro detalhe que eu quero falar para vocês. Vocês querem que eu aplique pelo menos uma partezinha da técnica para vocês sentirem agora? Coloque aí, quem quer? Coloca eu. Se você quer que a Lu aplique uma técnica agora para você começar assim, uma de várias que tem no curso, tá? E uma delas é a EFT. A EFT a gente trabalha várias questões do ser humano. Lu, meu coração fica com batimentos cardíacos, estresse está alto, Neila, e tem ansiedade já instalado aí, tá? Acelera muito. Se você tem medos reprimidos do passado, nossa, você não tem noção o que os medos fazem na vida das pessoas, tá?
Muito bom, meninas. Quem mais? Tem mais pessoas na live? Coloca eu aí, gente, para participar. Eu quero. Muito bom. Quem mais? Coloca eu aí para você participar. Quero. Muito bom, Tamar. Então vamos lá. No curso tem várias técnicas. Eu vou aplicar uma aqui, que ela é, eu vou aplicar no seu estresse, tá? E você agora exatamente precisa apenas dar a nota de 0 a 10, sendo 10 muito elevado. Que nota você dá para o estresse? Quem ainda não deu, dá a nota, ok? Segundo, diga para mim aí, faça uma análise. Aonde está seu estresse? Está nos ombros? Está na cabeça? Está nas mãos? Está em que parte do corpo? Coloque aí, por favor. Em que parte do corpo está o seu estresse? Você sente o estresse? Ah, Lu, eu sinto a tensão nos ombros, eu sinto a tensão no pescoço. Coloque aí, por favor. Que nota você dá para o seu estresse? E o outro, quem já respondeu a notinha, os outros colocam aonde você está sentindo o seu estresse? Nas pernas, muito bom. Aonde mais você sente o seu estresse? Coloque aí, ok? Olha como é interessante, eu estou ensinando vocês autoconhecimento. Nesse momento, vocês estão analisando o estresse, que nota dá para o estresse e aonde está o estresse no seu corpo. O que você sente? O que você sente? Você sente, se sente na cabeça, ok, nas pernas, muito bom. Pessoal, coloca aí, participa, tá bom? Aí eu fico mais animada ainda para aplicar até quando todos participam. Tá, um outro detalhe. O que você sente? Você sente pulsar? Você sente apertar, você sente arder. Interessante, interessante. Autoconhecimento. Você tem que saber como é que é esse estresse. É um peso? É uma pressão? Vamos lá. Como é que é esse estresse no seu corpo? Isso é ter amor por si mesmo. Eu já estou também trabalhando amor próprio. Então, além de trabalhar autoconhecimento, eu estou te ajudando a ter o quê? Amor próprio. Olhar para você. Cuidar de você. Temos mania de dar para o outro, porque achamos que até é pecado, errado, cuidar de nós. Só que se você não cuidar de você, meu amor, sinceramente, como é que você vai cuidar do próximo? Então, o primeiro passo é cuidar de você, depois cuidar do próximo. É esse o segredo. O próprio mestre falou. O próprio mestre disse o quê? Ama o próximo como a ti mesmo. Prontinho? Todo mundo pronto? Quem está pronto para a técnica diz eu estou pronto para a técnica. Eu. Quem está pronto? Coloca eu. Você, a única coisa que você vai fazer agora é soltar o seu celular, colocar ele em algum lugar que você possa me ver e possa aplicar a técnica que eu vou ensinar agora para vocês. É uma técnica que eu já tenho ensinado aqui. Quem está acompanhando meu Insta, meu YouTube, sabe que essa técnica já está lá, tá? Mas eu vou aplicar aqui ela voltada para o estresse, ok? Então, nesse momento, você vai deixar seu celular no lugar, vai respirar fundo comigo. Ok? E pensa nesse estresse que você está no seu corpo e aonde está. Pensa nele. Pensa nesse estresse, aonde ele está no seu corpo. E nesse momento, vamos fazer a técnica junto comigo. E eu quero que você avalie como você se sente após a técnica, tá bom? Normal abrir boca, normal bocejar, normal arrotar, tá bom? Totalmente normal isso, ok? Então, apenas me acompanhe. Eu vou tocar em pontos de acupuntura, tá? No meu corpo, onde eu posso, onde tem carga emocional acumulada. E na medida disso, eu vou trabalhando razão e emoção, lembrando desse estresse que eu estou no meu corpo. Apenas me acompanhe, tá bom? Essa é a técnica do EFT que nós vamos aplicar agora. Aqui na lateral da mão, nesse ponto do karatê, você vai dar batidinhas leves, ó, devagar. Batidinhas leves e você repita junto comigo assim. Mesmo que eu sinta esse estresse no meu corpo, eu me aceito profunda e completamente. Mesmo que a minha respiração esteja comprometida pelo estresse,
Eu me aceito profunda e completamente. E você repete comigo. Mesmo que a minha mente esteja acelerada pelo estresse, eu me aceito profunda e completamente. Agora vocês vão aqui, essa parte da cabeça, e diga comigo: eu sinto o estresse no meu corpo. Agora nessa parte da sobrancelha, tensionando o meu corpo. Eu sinto tensão nos ombros. Eu sinto tensão no pescoço. Eu sinto tensão na cabeça. Tensão nas pernas. Tensão nos braços. O nível de cortisol acima do que deveria. Essa é a minha reação aos desafios da vida. Minha mente fica acelerada. São tantas coisas que eu não consigo falar de forma tranquila. Minha mente fica cheia de cobranças. São tantas pressões, medos, nervosismos. Tensões, medo que algo possa acontecer de ruim, medo de não dar conta, é uma sensação de opressão, muitas coisas para me dar conta, preocupações, angústias, o meu corpo reage, ficando tenso. Como se eu precisasse lutar ou fugir de algo. Vontade de sumir e desaparecer. O estresse nesse nível tira a minha energia e a minha clareza mental. Eu escolho liberar estas tensões do meu corpo. Eu libero o estresse da minha mente. Eu dissolvo a tensão na minha respiração. Eu escolho dissolver o sentimento de cobranças, o sentimento de medo, o nervosismo, a tensão. A tensão no meu corpo. Eu me permito ficar tranquila mesmo diante dos desafios. Eu escolho manter minha mente serena. Eu dissolvo o excesso de pensamentos. Eu tenho discernimento de mudar o que é possível mudar e de aceitar em paz aquilo que não tenho como mudar. Eu escolho ficar em paz e enfrentar os problemas da vida focada na minha paz. Respira. Agora coloca a sua notinha, como você está se sentindo. De 0 a 10, vê o quanto diminuiu, se ficou a mesma coisa, se aumentou. Coloque aí, por favor, nos comentários como você está. Dá uma olhada. Quanto foi essa pressão, esse formigamento nas pernas? O quanto melhorou para você? Coloque aí, por favor, para me saber como eu tenho te ajudado e os resultados que você está obtendo, me acompanhando aqui todas as quarta-feiras com técnicas para te ajudar a ter saúde e bem-estar, qualidade de vida. Ok, muito bom. Muito bom, Inácia. Ok, essa nota 7 é nota para melhor ou nota para pior? Coloquem aí, por favor. E outro detalhe:
bom você aplicar essas técnicas várias vezes, até diminuir essa carga emocional. Como você está com cortisol elevado, alto, você pode aplicar várias vezes para baixar mais ainda o cortisol, que baixa a frequência cerebral, essas técnicas, tá? Por isso você começa a sentir mais paz, começa a sentir mais alívio emocional. E o resultado é em minutos. Nós não ficamos aqui nem 2 minutos, quase, ou 2 ou 3 no máximo, se ficamos, porque eu esperei vocês repetirem. E vocês já estão sentindo os resultados. Fala para mim o que que vocês acharam aí? Vocês gostaram? Coloca aí sim, não. Como é que foi para vocês aplicarem uma das técnicas que está lá no curso que traz alívio imediato? Tá? São técnicas que vão ajudar vocês a controlar a ansiedade sem medicamentos, sem dependência química. Ok, agora eu quero saber de vocês se eu posso falar para vocês como é o curso. Coloca a mãozinha assim, se eu posso falar para vocês como é o curso. Coloque a mãozinha para mim saber aí se eu posso falar para vocês de como é o curso. Ok, tudo bem. O curso é composto de 6 módulos. 6 módulos. O primeiro módulo, onde eu explico como vai funcionar, quais são as técnicas, as bases científicas do curso, para que você possa aplicar. Eu explico como é a aplicação das técnicas. Existem várias técnicas no curso, entre elas a FT, que é essa que eu dei para vocês agora. Sempre aplico as técnicas quando estou cansado e ajuda muito. Ok, muito bom. Tá? Mas deve fazer as técnicas todo dia para que evite esse cansaço, ok? E o curso, vamos lá, o curso é 6 módulos. No primeiro módulo, vocês vão encontrar lá, como eu falei para vocês, no primeiro módulo, vocês vão encontrar como é o curso, como funciona, quais são as técnicas. No segundo módulo, vocês vão encontrar os tipos da sua ansiedade e já tem as técnicas lá de como tratar cada tipo da ansiedade. O que vocês estão achando até aqui? Você vai entrar e vai encontrar lá os tipos de ansiedade e como resolver cada tipo de ansiedade. Tem lá, tá? Outro, tem no curso também as raízes. Se você quer encontrar as raízes da sua ansiedade, no curso falo o que são as raízes, os tipos de raízes, identificar as raízes e, além disso, técnicas para poder liberar cada raiz. Olha que legal, gente. Eu fiz o melhor que eu podia fazer, acredite. Tá? No terceiro módulo, você vai saber os lixos emocionais que fazem com que vocês tenham a ansiedade. Você vai descobrir quais são os lixos, identificar os lixos e técnicas para mandar, ó, os lixos emocionais irem embora. Olha que legal. Gente, tá mais fácil do que tirar doce da boca da criança. Acredite, tá facinho demais o curso. Eu coloquei separado cada módulo com cada técnica, tudo autoexplicado. Você pode aplicar de uma forma muito simples e muito fácil, tá? No quarto módulo, nós vamos tratar a criança ferida. Lu, o que que é isso? Lá, se você quer aprender sobre a criança ferida, é lá dentro do curso. Vou falar o que é a criança ferida, vou falar da criança interior, vou falar das feridas que estão na criança que gera a ansiedade. E faz com que você pode fazer mantra, pode fazer terapia, pode tomar medicação. Enquanto você não olhar para dentro da sua criança, você não vai encontrar a solução. É verdade? É por isso que você precisa tratar as raízes. No quinto módulo, vamos falar um pouquinho mais
quinto, sexto módulo, um pouquinho mais sobre perdão, e vai ser demais. Seu coração precisa sair limpinho do curso. Lu, como eu aplico lá as técnicas? Tá tudo facinho. Você vai dar um play e vai aplicar. O que, Lu? É mesmo, é. Você vai dar um play e vai aplicar. No seu celular, meu bem. Se quiser usar computador, você pode usar o computador. Mas você vai dar um play, você vai entrar na aula no seu celular, dá um play. E além disso, a plataforma que eu uso, você pode baixar no seu celular, através do aplicativo da plataforma onde está o curso, e nem precisa ter internet. Olha que legal! Quer mais comodidade que isso? Sabe que você vai economizar com tudo isso? Você vai economizar dinheiro que você investiria muito em longos anos de terapias tradicionais, nada contra. Medicamentos, você vai começar a economizar, porque na hora você está tomando a medicação, você começa a aplicar as testes, está se sentindo melhor, você vai lá no médico e fala: oh, eu estou me sentindo melhor, tá? O que o médico vai fazer? Vai começar o quê? Desmamar. Vai começar a desmamar você, vai começar a ajudar você a soltar a química, a dependência química. Olha que legal isso! Não é muito bom? O que vocês acham? Então, vocês vão economizar tempo, vocês vão economizar dinheiro. E vocês podem continuar fazendo o quê? Seus mantras, suas orações, indo para sua igreja, tudo normal. O que eu vou dar para vocês são apenas técnicas para auxiliar vocês a de vez resolverem na raiz o problema. O que vocês acharam? Coloque aí o que que vocês acharam. Coloque que eu quero ouvir nos comentários o que vocês acharam aí desse curso. Coloque aí, por favor. Gente, é difícil achar um curso tão completo, mas eu preparei tudo com muito amor para vocês. Porque chega de ficar sofrendo, chega de ficar tomando medicações anos e anos e anos e anos e anos e anos. Chega de ficar aí chorando, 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 só chorando. Não, não, para. Na época que estão vivendo, não dá mais para sofrer isso. Essa era a época dos nossos pais que não tinham essas técnicas de última geração. Tá bom? Você vai aliar tudo que você já faz junto com essas técnicas. Agora fala para mim. Quanto você acha? Ah, antes de eu falar isso, deixa eu voltar aqui. O curso, você pode aplicar as técnicas o tempo que você quiser. Eu garanto que se você aplicar as técnicas na primeira semana, você já tem resultado. Aliás, você já tem o resultado na primeira técnica que você acabou de aplicar aqui comigo e você viu. E essa técnica está lá dentro do curso e você pode reaplicá-la quantas vezes quiser. Você vai na técnica, fala, coloca o nome da técnica que você quer fazer. Ah, é para ansiedade, vamos supor, ansiedade e compulsão. O que é ansiedade e compulsão? O tipo de ansiedade que as pessoas comem muito para tampar buraco de vazio. Ou elas compram muito, gastam dinheiro com muitas coisas, até com coisas que nem usam mais. Aí você vai lá, aperta o botãozinho do play e faz a técnica da ansiedade e compulsão. Olha que legal, muito simples de aplicar. Tá bom? E aí eu quero dizer para você que você pode aplicar no tempo que você quiser. Garanto para você que no primeiro dia, se você comprar agora o curso e aplicar agora as técnicas agora mesmo você vai sentir resultado igual você sentiu aqui. Certo? Fala para a Lu aí, quanto você acha que custa isso? Esse curso. Ah, eu tava esquecendo. Além de você ter o curso com essas técnicas simples e práticas para você aplicar aí na sua ansiedade, você ainda vai receber três bônus. Três bônus. O primeiro bônus, você vai receber um e-book que vai te ajudar com técnicas de respiração, com técnicas para você poder o quê? Controlar a ansiedade antes de dormir sem medicação. O primeiro bônus, bônus de número um. Agora, o bônus de número 2. O bônus de número 2 é uma técnica de autoestima para ajudar você, o quê, gente? Já falei, a ansiedade, da baixa estima, da baixa autoestima, faz a gente não conseguir olhar para a gente, faz a gente não conseguir ter ânimo para a vida. Então, tem que trabalhar na autoestima. E lá tem a técnica para isso. Bônus número 1. Um e-book de 35 páginas, ó, só vai te ajudar a ter técnicas de respiração. Técnicas para fazer você dormir melhor. Gente, é maravilhoso, só pelo bônus.
Segundo bônus, técnica de autoestima. Terceiro bônus, técnica de alívio imediato da angústia. Angústia, sabe? Aquele aperto no peito, aquele peso no peito, aquela sensação ruim. Tem uma aula específica só de angústia, como aliviar a angústia de maneira imediata. Alívio imediato. E como resolvê-la na raiz. Gente, é bom demais. Fala a verdade. A Ju falou que custa uns R$ 600. Olha para você ver. Quanto você acha que vale um curso desse? Que você só aperta o play. Ah, eu quero diminuir a angústia. Aperta o play e aplica a técnica. Não é só diminuir. Você vai eliminar. Se você aplicar, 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 aplicar várias vezes. No mínimo 3 vezes ao dia. No mínimo 3 vezes ao dia, você vai sumir com a angústia. Aplicar a técnica do estresse. Aplica, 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 aplica. Vai deixar você leve, calma, tranquila. Só apertar no play, a técnica está pronta. Fala aí. Lembro uma vez que estava com aquela sensação de medo e sua técnica aliviou imediatamente. As pessoas falam, Lu, isso é magia, é mágica? Porque as técnicas aliviam imediatamente. E se você tratar na raiz, nunca mais você sente aquilo. É fantástico. Quanto vocês acham que custa um curso desse? Fala a verdade aí. Quanto vocês pagariam por um curso desse? Vocês nunca viram nada, nada parecido. Eu resumi 10 anos, 10 anos de processos terapêuticos que eu atendo pessoas, mais que 10 anos, eu atendo pessoas desde 2005. Vários anos e agora, de uma forma muito simples, você pode aplicar em você e ó, tchau, tchau ansiedade, nunca mais se controla a ansiedade. Então, só os bônus ficaria 291, só os bônus, tá? Os bônus com o curso ficariam R$ 488. E você pode parcelar em 12 vezes. Agora aqui, para você que está online, aqui comigo. Só para as três primeiras, eu vou fazer uma promoção. Vou fazer uma promoção para você. Especial. De 488, só R$ 47. E você pode pagar em 5 vezes no cartão de R$ 10,11. Fala aí para Lu, o que você achou do valor? Apenas R$ 47. Você aplica o play lá e começa a trabalhar a ansiedade e mandar ela embora. Trabalhar a angústia e mandar ela embora. Só 47. É garantia. Lu, estipular valor, não posso, porque R$ 1.000 ainda será pouco, por tanto bem que nos traz. Sim. Eu acredito, Ju. Fora isso, ó, fora os bônus que eu estou dando, fora o curso que eu estou dando, eu ainda dou a garantia de 7 dias. Minhas amigas, minhas irmãs que estão aqui me assistindo. Você só não manda embora essa ansiedade se você não quiser. R$ 47. Lu, eu não tenho R$ 47. Você pode comprar 3 trufas, 5 trufas e começar a fazer o dinheiro das 5 trufas. E juntar os R$ 47. Outra coisa, gente, você pode aplicar isso a vida toda, porque tem que aplicar. Nós somos alma. A alma, ela é pegajosa. A alma sente dor. A alma se apega. Então, as emoções e sentimentos fazem parte da alma. Então, por isso que você sempre tem que estar aplicando, sempre, sempre, sempre limpando o coração, limpando a alma. Então, é só R$ 47, pelo amor de Deus, gente. O que que eu fiz? Eu estou fazendo hiper, mega, massa e desconto. Só R$ 47. As minhas melhores técnicas que eu aplico aqui com as minhas clientes, que tem soluções imediatas. Vocês viram elas mesmas testemunhando aqui. É imediata.
Agora fala assim, vocês estão querendo. Ok, aonde está, Lu, o link? Eu vou terminar a live. Você vai lá na bio, clica na bio aqui do Insta. Quando você clicar, no primeiro botão tem o curso. No primeiro botão. Você vai apertar o primeiro botão. Quando você entrar lá, você vai apertar o primeiro botão, vai cair dentro da página de compra. Aí lá na página de compra vai ter um outro botão. Eu quero comprar, eu quero controlar a ansiedade, a minha ansiedade sem medicamentos. Você vai clicar nesse botão. Quando você clicar nesse botão, já vai cair no pagamento. Você pode pagar no cartão em até 5 vezes. Você pode pagar no boleto. Agora, assim, se não for pagar o boleto hoje ou amanhã, não tira a vaga de outra pessoa, por favor. Promoção só hoje. A promoção é agora. Então, consiga um cartão, emprestar de alguém, dá um jeito. Acho que, se eu não me engano, não sei se aceita débito. Tá lá. Você pode pagar 5 vezes de R$ 10 no cartão. Pode ficar tranquila que a plataforma da Hotmart é uma plataforma maravilhosa de confiança. Você vai lá na bio. Tem Pix? Eu não tenho certeza, Lê, se tem Pix lá, mas dá uma olhada. Dá uma olhada. Pode, manda mensagem pro meu pessoal aqui, que o pessoal vai ver se tem Pix. Tá bom? Dá uma olhada pro meu. Manda mensagem aqui pro meu pessoal, Lê. Você tem aí o Zap? Manda que o pessoal vai olhar se tem Pix, ok? Vê pra você. Gente, corre lá, porque é de graça, tá? Estou fazendo para ajudar. Então você vai lá e adquira já o seu curso e aplica agora. Você só não manda essa ansiedade embora, esse estresse embora, só não manda se não quiser. Essas tremedeiras, esses formigamentos, aceleração do coração, se não quiser. Porque tá tudo lá mastigadinho, só aplicar o play, assiste as aulas que eu ensino como. E você vai poder adquirir o seu curso de controlar a ansiedade sem medicamentos, ok? E mandar embora esse estresse, essa sensação ruim que atrapalha você ser feliz, atrapalha você dormir, atrapalha você no seu trabalho, atrapalha você com seu marido, atrapalha você com seus filhos, ok? Beijos para vocês, corram lá e adquiram o controle a ansiedade sem medicamentos. Qualquer dúvida, tem meu WhatsApp também lá. Você chama a equipe no WhatsApp, tá bom, meus amores? Beijo, vamos controlar essa ansiedade. Tchau.